Todas as unidades, invasão reportada. Apoio solicitado em Hudson Town. Eles já estão arrombando, então é melhor eu não deixar eles entrarem. Nossa, o Fisk vai embora e entra a hora dos amadores. Foi como eu pensei que as coisas seriam. Ele era um bicho, eu não. Vamos! De especialista. Se você não é bom de invasão, melhor não invadir nada. Tráfico e criminosos. Sempre juntinhos, como pão e manteiga. Pra falar a verdade, eu não sou muito fã da indústria farmacêutica, especialmente a de fundo de quintal. Perdendo eles. Tenho que alcançá-los. Dá uma revisada nos amortecedores. Tchauzinho. Tráfico de drogas talvez seja a atividade criminosa que eu mais odeio. Surpresa! Ah, não! Mais! Nunca tinha visto espaço tão de perto. Só isso? Eu acho que esses bandidos andam meio preguiçosos. Apoiem o comércio local sem assaltá-lo, por favor.
Um bom e velho assalto. Vamos impedir esse crime clássico.